A graça de Deus, nós estamos aqui para fazermos essa live, apresentar alguns cânticos, alguns hinos de louvor ao nosso Deus. Nesses dias de confinamento, de quarentena, temos feito algumas lives transmitindo a palavra de Deus e agora tivemos a iniciativa de fazermos essa, apresentando alguns cânticos ao nosso Deus. Primeiramente, eu queria ler alguns versículos no Salmos de número 46, que diz assim, Salmos 46, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem nos céus, ainda que as águas tumultuem e espumejem a sua fúria, os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus a ajudará desde antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam, ele faz ouvir a sua voz. E a terra se dissolve, o Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.
Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe terno a guerra até aos confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém. Então, em dias difíceis, dias de pandemia, dias de tribulações em todo o mundo, nós deixamos esse tempo para mostrarmos também que Deus continua inabalável e Ele continua sendo Senhor e soberano dos céus e da terra, e nada foge do seu controle. E nós temos que nos aquietar nessas palavras quando Ele diz: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Nada fugiu do seu controle. Amém. Vamos então para a parte de louvor. Nós vamos cantar um cântico agora. Muito da manhã. Alguns hinos, alguns cânticos conhecidos, né, que nós escolhemos aqui, e também depois iremos cantar alguns hinos. Yeah.
O Deus criou os céus e a terra, como eu disse, e Ele continua sendo soberano, controlador, porque grande é o nosso Deus, Ele é muito formoso, precioso, por isso nós vamos cantar esse cântico, Quão Formoso És. Esses dias faleceu a esposa do irmão Paulo César, lá do grupo Logos, né? Então nós vamos cantar um cântico, Conheci o Mundo Mal, que tem do nosso irmão Paulo César, muito bem interpretado por ele. É um cântico bem conhecido de cada um de nós. Fica aqui a nossa homenagem também a esse grupo. Conheci
Vai também para aqueles que estão com saudade das reuniões, né? Como é gostoso nós estarmos reunidos como igreja e poder cantar esses corinhos, né? Tão preciosos, muito melhor do que fazer uma voz solo, toda a igreja em conjunto cantando esses hinos que engrandecem o nome do nosso Deus. Vamos cantar mais um. Para aqueles que os corinhos bem antigos, como eu gosto, eu gosto muito também desses cânticos novos também, mas eu aprecio demais aqueles bem antigos, lá do começo da nossa conversão, da minha conversão, né? Esses corinhos sempre falaram ao meu coração. Gostaria de estar cantando aqui. Yeah.
deixarei, filho meu. Sim, Ele é fiel e cuidará de mim. Que grande amor, amor de meu Jesus. Oh, sim, Ele é fiel e cuidará de mim. Que grande amor, amor de meu Jesus. Ele quer que eu siga cada dia. Não me deixa só, mas de estou contigo. Venha o que vier, não te deixarei. São corinhos bem antigos, mas com certeza é tão precioso, né? A letra muito bonita. Aquele que compôs esse cântico aí, com certeza foi muito feliz, né? E nos realmente, cânticos realmente espirituais. Esse também é um daqueles que eu gosto muito. Thank you.
Nessa segunda parte nós vamos cantar alguns hinos do nosso hinário, hinos e cânticos, né? Também em alguns até têm deixado o nosso hinário de lado. Eu gosto muito desses cânticos avulsos aqui, eu canto todos eles, os mais novos, mas os hinários, eles realmente, musicalmente falando, eles são com uma composição muito boa, uma harmonia muito boa, né? Gostosos de cantar e também gostosos de ouvir, ok?
Que nós podemos ver o nosso Senhor face a face, vê-lo realmente como Ele é. Alguns descrevem Jesus loiro, de olhos azuis, outro descreve Jesus moreno, mas somente naquele dia nós vamos vê-lo face a face. Esse dia com certeza é glorioso para cada um de nós. Não há
Jesus virá nos buscar, mas a Bíblia diz que Jesus vai vir buscar somente os que creram nele. Se você ainda não creu no Senhor Jesus, pois fique sabendo que você está fora desse plano, mas você pode também fazer parte desses que é chamado de a igreja que o Senhor Jesus virá buscar um dia. Então, o que você precisa fazer é colocar fé e confiança nele, e aí também você ter essa gloriosa esperança.
Apesar de nossas falhas, apesar dos nossos defeitos, apesar de toda essa pandemia, Deus continua sendo fiel, nos sustentando, nos protegendo. E se não fosse o nosso Deus, com certeza nós não estaríamos aqui. Louvado seja o nome de Deus pela sua fidelidade. Que nós vamos cantar agora, talvez esteja alguém nos assistindo, passando por algum problema, por alguma dificuldade, pois fique sabendo que Deus é o único que pode cuidar e Ele está cuidando de você.
Assim é céu fluir.
sossego, ó alma, quem guiou de outrora, também do teu futuro cuidará. Confia, Cristo, que é mistério agora, pois tu sossego, ó alma, vem chegando o dia, e buscar-te o teu Senhor. Jamais tristeza ou dor ou agonia te afligirá. Teu pranto em gozo vai se transformar. Essa foi para o nosso querido irmão Sérgio. A gente queria agradecer àqueles que têm acompanhado essa live até aqui. Deus abençoe a cada um. Continue curtindo, compartilhando a página da Rádio Voz de Amor. E também entrando no aplicativo da rádio, né? Todos os dias, de segunda a sexta, segunda a sábado, o programa Caminho da Fé, tá bom? Nós estaremos todos os dias lá e é muito bom que você... a rádio, esse ministério que o Senhor tem nos abençoado tanto. Vou fazer uma oração para nós encerrarmos. Querido Deus e Pai, quero te agradecer por esse tempo em que nós passamos aqui louvando teu santo nome através desses hinos, desses cânticos que muito engrandecem o teu santo nome e muito falam nos nossos corações. Não cantamos para os homens, nós queremos te agradar, mesmo com as nossas vozes falhas, imperfeitas, mas que o Senhor possa estar vendo aquilo que está saindo do nosso coração. Nós aguardamos o dia, Senhor, em que chegaremos o fim, para que possamos cada um voltar na sua igreja local, poder se reunir de portas abertas, sem qualquer impedimento. Sabemos que o Senhor há de providenciar esse dia para nós. Mas mais do que isso também, nós almejamos o dia em que o Senhor virá nos buscar, tirarmos desse mundo tenebroso e nos levarmos ao céu de luz. E nós podemos ver o nosso Senhor Jesus face a face, vê-lo como ele realmente é. Aí então o nosso louvor e a nossa adoração será de viva voz. Obrigado, Deus, por esse tempo que o Senhor possa estar falando nos nossos corações também, nesses tempos difíceis em que nós estamos passando. Oramos em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado àqueles que têm acompanhado.